Centrifugação final, 720 RPM. Quando ela encerrar a centrifugação, eu volto. Aí, gente, eu vou gravar um pouquinho dela, né? Centrifugando na centrifugação máxima ainda. Pegando meu celular aqui, né? Pra clarear. Aí terminou a centrifugação. Pausar um pouquinho aqui, né? Ok. Tá no ciclo normal. Essa é baixa e já tá encerrando a centrifugação, como eu falei, né? Aí, vai fazer o freio cá atrás.